E aí, galerinha, tudo belezinha com vocês? Eu vim trazer esse voo de trem aí. É um jogo diferente também. Tá em legendado no PTBR. Vou estar rodando em Fuga D. Só de movimento não, né? Pelo amor de Deus, né? Vamos aqui o gráfico. Que a gente pode mexer aqui? Próximo orçamento. Textura, folhagem. Eu vou deixar tudo em épico. Mesmo. Mesmo qualidade de processamento. A gente pode tanto no teclado e tanto no mouse. Então vamos lá? Vamos conhecer esse jogo? Então, novo jogo, encontrar o jogo. Personagem. A gente pode personalizar ele, hein? Da idade. Você com a idade mais madura? Idade madura. Uns 30 anos tá bom. Tom de pele. Não muda muita coisa. Corpo. Tá bom. Precisa muito. Jaqueta. Tipo de calça. É, também não muda muita coisa não. Beleza. Vamos lá. Novo jogo. Sometimes the spirit of adventure beckons so much it's pointless to resist it. Some people find enough courage to get on a train and head off into outer space. No. Also no. Wrong again. These are all wrong stories. Ah, there it is, the forest. This train was passing through impenetrable, dense forests. However, that was not an aimless journey, but a long way up here, right into the heart of the endless snowy nowhere. A perfect place for those who prefer tranquility, silence, and minus 45 degrees outside the window. Brr. Meet the man who made off into this palace of silence. The engineer. He'll be here on watch duty for many long and cold months until the next lucky guy strides in to replace him. If one comes through at all, of course. But there's no need to feel sorry for him. Although the terrain is wild, there's plenty to see and do around here. Especially if you're curious enough. Fortunately for my story, engineers are almost always inquisitive and attentive. These people notice things that elude the average person. Everything would have been fine in this adventure if the blizzard had not started at the wrong time. The chilly wind blew the engineer off the trail, which he immediately lost sight of. His fingers instantly turned into ice like everything else around him. The last hope of salvation, a map of the terrain, treacherously slipped out of his hands. Luckily, the video's timing didn't allow the engineer to suffer for long. All of a sudden, in the middle of snowy nowhere, it appeared. A door to... Where to, by the way? The building didn't seem to be on the engineer's maps. Anybody home? This is how it all usually starts. In that strange hut, there was nothing. No people. No warmth. Only darkness. E tamo no jogo. Bacana, hein? Iluminação. Tá, vai ser em terceira pessoa. Não, perdão. Em primeira pessoa.
Olha que bacana, hein? Que mostra os... O pé, mostra a mão. Já começou bem, hein? Tá. Movimentar, saltar, agachar. Correr. E X pra interagir. Tô jogando esse jogo pela primeira vez, tá, galera? Então vou estar descobrindo com vocês aqui. If I were you, I'd look for a key or something that looks like a key. Maybe just something heavy. Tá, encontrei algo para abrir a caixa de fusíveis. 3. É, mas nesse escurinho aqui tá meio complicado, né, meu amigo? Ok. Muito obrigado por acender a... Nesse breakout aqui fica difícil, né? Não tem mais nada. Well, I don't think that's going to help. A heavy blunt object. Gotta grab it. Olha, é um kit de ferramenta, hein? Tá faltando uma. Tá interessante, hein? Esses movimentos dele aí tá bem legal. Tá. Deixa eu reparar. Para a belezinha. Será que dá para abrir? I'm afraid there's nothing left to fix with a hammer. Any other ideas? And so my glorious hero, having passed all the hardships of his watch, finally obtains a light in order to to notice something strange on the table. Tá igual eu na vida, hein? Tudo que eu faço tá dando errado. Finally awake. A typical day on watch, huh? Thank you.
this might come in handy. Tá interessante, hein? Agora apareceu uma barrinha ali de sangue e uma amarela ali, não sei se é vigor. Tá, vamos ver se no vazio. Tá, aqui dá pra movimentar. Alça do carrinho. Alça de direção. Buzina. E freio. Tá, dá pra mexer? Não, não dá. Meio que eu tô nadando, né? Tá, eu vou ter que puxar o trem. Lá, da hora. Que isso? Tá, inventário. Vazio. Temos mais um. Dois espaços, traje e mochila. Muito bem. É, uma coisa que eu percebi que eu não gostei é que a gente faz o comando e demora um pouco para responder o comando, né? Parece que a gente tá numa outra dimensão, hein? Tá, eu não quero puxar pra ir pro trem, eu quero... Será que eu abrir isso aqui? Não... Madeira... Ah, se tem recurso, com certeza é pra gente craftar, hein? Vai, meu filho. Não vai mais, não? Aqui não vai mais. É, ali também não vai. Tá, ele se prende automaticamente, né? Então tá, beleza. É, você não quer ir pra lá. Tá, vambora. Que substância química. Tá, esse aqui é pra descer. Tá, abre o diário de novo. Ah, tá. Tá, gelo, 5% de comida. Tá, temos madeira aqui. E... substância química, né? Tá, mais detalhes. Mais detalhes, mais detalhes. Não. Tá, não é o mesmo comando, né? Of course, such an inventive mind wouldn't have any trouble figuring out the mechanism of a simple trolley. Pronto. Ah. Pulling
hull right now. Just slowly. Ok, beleza. Controlando um carrinho. Tá, isso aqui é pra andar, né? Beleza. That's a useful book you've picked up. Is the author some kind of scientist or inventor? I hope he's not too upset that we stole his train. That was awkward. Tá, beleza. A gente tem que coletar ali madeira, né? E tem um outro recurso ali. O que é esse aqui? Tá, sucata metálica. Duas sucatas e madeira. Tá, deixa eu ver se eu entendi. Tá, então a gente vai mover esse trilhozinho aqui, né? Esse trem aqui. Tá. Pra gente pegar recurso. E esse aqui vai ser meio que controlador de velocidade. Isso. Nossa, ainda não deu. Ainda não deu. Passo para poder negociar. Tá, a gente tem isso aqui, eu acho que é para controle de velocidade. Beleza. Tá. Agora precisamos de sucata, hein? Tem uma sucata ali atrás. Tô errando tudo. Bacana. Aqui tá bom. Opa, pega, pega. Vendo sucata por aqui, hein? Tá ali. É, esse limite dessa corda aqui vai ser um problema, hein? Tá, essa barrinha amarela eu acho que é o vigor, tá, galerinha? Tá, edificações. Ah! Beleza. A gente pode construir. A gente vai ter a produção e decoração. E... tá. Construir. A bancada, né? É, não vai dar muito certo isso aqui não, hein?
será espaço de pesquisa. Tá, fundição de recurso. Tá, eu montei aqui igual a bunda, né? Será que dá pra consertar isso aqui? Não dá. Tá, vamos pegar recurso. A pesquisa aqui vai precisar de ferro. Barra de ferro, peraí. Barra de ferro e barra de cobre. E um container. É. Tá, vamos sapecar aqui. Beleza. Fica de olho no recurso, né? Tem madeira. Opa. Beleza. Pega um recurso. Ah, olha aí. Eu acho que não dá pra gente voltar mais, hein? À medida que a gente avança, eu acho, né? Então, não vem mais nada. Vambora. Madeirinha aqui. É, ele não para automaticamente, não. Não. Ah, tá. Pesquisa de tecnologia de fundição. Tá, ele tem uma porcentagem ali, eu acredito que deve ser de manuseio, né? Tem um tempo também. Beleza, construir uma fundição. Tá, ah, tá. O X que é pra girar, né? É, mas não tem muito espaço, né? Eu só posso construir nesse picadinho aqui. Tá. Acho que tá bom. Tá, adicionar recursos. Tá. Hum.
Não tem como. Eu queria reposicionar esse aqui, mas não tem jeito. Tá, vamos ali. Meu recurso. Cadeira. Eu acho que esse trem vai aumentar, né? Com certeza vai ficar bem maior. Pra gente ter espaço pra poder colocar as coisas, né? Porque esse espacinho aí não... ajuste de velocidade. Errei. Aqui. Beleza. Ah, não vai. Mais perto. Beleza. Receita. Ok. Da fundo de ferro. Vou precisar mais metal. Ah, tinha um lá atrás, hein? Será que dá pra voltar? É, não tem como voltar, hein? Depois que fez isso aqui. Não tem como. Muito bem. Vamos lá. Bom, vai ser nesse esquema, né? Eu acho que a gente vai pegando os recursos para poder craftar, melhorar nosso trem. Mas eu não sei se vai ter inimigos, mas é provável que tenha, porque ele tem para bater, ele tem questão de dar soco aqui, ó. Então provavelmente deve ter inimigo. É, e aquele negócio ali vai só andando, ó, também.
Tá. Que a gente tem? Madeira, gordura, carvão. Tá. Tá, preciso de combustível. Beleza? Ah, tá. Combustível ali precisa de duas lenhas, né? Beleza? Dá pra me construir container. Container. Eu tô meio ficando sem espaço aqui, hein? Cadê espaço, meu amigo? Beleza. Adicionar recursos. Tá certo. Tá, vamos lá, craftar mais, né? Mais recurso. Posso adicionar recurso ainda? Pera aí. Pega madeira. Recurso? Não. Eu acho que a gente vai ficar viajando nessas dimensão aí que a gente tá. E aperfeiçoando o nosso trem, né? Eu já fiz container, eu já fiz, só que de dois, ai, canícia. Beleza. Por enquanto, novo container pequenininho, só tem quatro slotzinho. Tá, oficina. Tudo vai precisar de componentes, né? Tudo. Mas como que a gente tá no início desse jogo aqui? Ele vai ficar nessa vibe de ficar ensinando a gente o que a gente tem que fazer.
Pera aí, tem recurso aqui. Recurso. Opa! Volta um pouquinho. Mais recurso. Fica espesso esses recursos. Tem um recurso ali. Ah, faltou combustível. Tá, se faltar combustível, ele não continua a fundição. Beleza. Então, nem aqui vai ser essencial. Tá, oficina. Oficina. É, meu amigo, isso é de espaço. E não tá tendo espaço. Tá, precisa de um recurso. Criar. Ah, tem mais recurso aqui? Beleza. Recursos. Opa! Eu acho que a gente vai ficar nessas vibes de
Vai pra uma dimensão, vai pra outra dimensão. Tá, deixa eu... Vai. Está com a velocidade boa. É aquilo, né, galerinha? Pode agradar alguns, pode não agradar. Puta, essa vibe de craftar, né? Então é um jogo um pouco lento. Mas eu acho interessante, eu acho gostoso jogar esses jogos assim. Tá, preciso de requisitos ali. Madeira, hein? Mais um. Tá. Tem recurso ali. Opa. A música tá boa, o gráfico também tá de bom tamanho, tá belezita. O jogo não é pesado, tá, galerinha? Então roda super de boa, roda até em notebook, tranquilo. Claro, notebook com placa de vídeo, né? Ajuda aí, né? Mas roda tranquilo. Nós temos que aumentar esse trem aqui, porque... Beleza. Fase de tecnologia 2. Tá, componentes e cobre. Madeira. Tá, aquela barrinha de baixo ali que eu achei que era vigor, não é vigor. Acabou de acabar, né? A gente tem essa barrinha de sangue. É, realmente deve ter inimigo, galerinha. Deve ter. Porque senão a gente não ia ter barrinha de sangue, né?
Coletando recurso. Beleza. Madeira. Olha, parece que a gente tá chegando em algum lugar, hein? Aquela pirâmide ali. Deixa eu só frear aqui um pouquinho. Para o cobre. Mais combustível? Beleza. Vou faltar só isso aqui agora. Pesquisa laboratório. Olha, não tá chegando, hein? De corda. De cobre também. É, precisa de muito recurso. Opa. A bunda tá chegando, hein. Parece que agora vai ficar interessante, hein? Combustível. Se cria vontade. Motor de química. Agora precisa de madeira. Oh, caniça. Toda precisa de uma coisa.
Eita. Of course, I didn't expect to be greeted with balloons and fanfare, but where is everybody? Entre sorrateira. É, realmente é isso, a gente vai vagar pelas... Realmente é isso, a gente vai, parece que a gente vai vagar entre as dimensões, hein? Tá, eu tenho que... Tô com essa nova missão. Ah, entre o sorrateiro. Tá. Missão secundária, né? Ah, vamos avançar, né? Ah, legal, você não sobe. Tá certo. Poor thing. Well, the goddesses of time and fate can't weave a long life path for everyone. Well, at least he won't be needing the revolver anymore. Muito obrigado. Agora tá ficando mais interessante, hein? Tá podendo gastar munição assim? Tô aqui mirar, recarregar. Temos ali equipar. So many diagrams on the table. He's probably some kind of designer. Well, used to be. Ah, munição infinita, hein? Ah, então tá suave. Pega objetos. Que objeto que é pra pegar? Por que não mostrou isso antes, hein? He left the combination of the safe right out in the open. That was a great idea. But don't ever do the same thing, okay? Beleza. Tá, agora a gente tem um... Parece ali... Mostra horizontal... Não, perdão. Mostra norte, leste, oeste, sul... É, então vai ser um pouco de mapa aberto também, né? Aqui, saída. Beleza. Bom, mas enfim, galera, o que vocês acharam desse jogo? Eu achei bem da hora.
bem interessante essa vibe dele. Mentioned there in the train upgrade paragraph. Ah, olha aí! Agora dá pra gente melhorar ele, né? Tá, evolução do vagão. É, recurso suficiente. Construir módulo. Evoluir vagão, né? An engineer. Truly an engineer. Beleza. Construir módulo. Ah, tá. Beleza, maquinário, né? Muito bom. Tá, então esse aqui é o ponto de evolução. Bom, mas é, como eu tava dizendo, galerinha, eu espero que vocês tenham gostado ou não. É, não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você não é inscrito aí no canal, se inscreve aí. Ajude a divulgar esse vídeo para que a gente possa estar alcançando mais inscritos aí. Tá melhorando o canal. E lembrando aí, galerinha, eu vou começar a deixar no Facebook, no meu Face aí, que vai estar no banner, na descrição, em cima aí, vai ter o Facebook. Vai estar episódios lá de desenhos, vou começar a colocar desenhos lá, já que aqui no YouTube eles estão dando strike nos meus vídeos, né, de desenhos, então vou colocar lá no Facebook. Então não deixe de estar dando uma conferida e seguindo lá também. Então é isso aí, Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais e sayonara.